Boa tarde, moçada! Vamos encerrando hoje a nossa primeira semaninha aí de festa junina. Mas não se preocupa, a semana que vem as atividades vão continuar assim, bem animadas, bem divertidas. Turminha, para hoje preparei uma atividade bem legal. Quem é que gosta de observar o fogo da fogueira? Eu adoro, eu acho lindo, mas é importante lembrar que a gente precisa ter muito cuidado, né? Ficar longe, só ficar com os olhinhos bem abertos para enxergar bem aquela beleza do fogo e sempre com um adulto por perto, né? Galerinha, então vamos lá, vamos pular uma fogueira hoje? Quem é que vai ter coragem aí? Ah, é só de mentirinha, é só de brincadeira. Eu vou deixar aqui embaixo o vídeo de uma música, que é a música Pula Fogueira. Então, pra gente dar uma balançada aí no nosso corpinho, vamos primeiro dançar e pular, né? Nessa música, vamos pular a fogueira. Peguem aí alguma coisa que vocês possam colocar no chão para fingir que é a fogueira. Pode ser uma folha de jornal, uma almofadinha ou até mesmo um brinquedo de vocês, só para vocês colocarem no chão para marcar que ali naquele espaço é a nossa fogueira. E conforme a música for cantando, né? Vocês vão cantando e dançando junto, vocês vão pulando a fogueira. Caprichem nesses saltos aí. Depois de pular bastante vezes a fogueira, vamos enfeitar e construir a nossa fogueira aqui na nossa folhinha. Então, galerinha, caprichem aqui na pintura das bandeirinhas, né? Aqui na lenha da fogueira. Depois, fazendo picotes, pode ser com EVA, com papel crepom, ou eu vou dar uma dica, quem não tiver papel crepom e EVA nas cores ali que lembram o fogo, que são o vermelho e o laranja, vocês podem pegar o giz de cera com ele deitado e aí vocês vão passar assim bem numa folha de rascunho, numa folha branca, né, qualquer pedacinho que tem aí na casa de vocês. Passem o giz de cera para deixar aquela folha da cor vermelha ou laranja. E depois façam os picotes nessa folha. E colhem aqui formando a fogueira. Façam uma fogueira bem alta, bem bonita, igual as da festa junina, né? Então, galerinha, façam aqui colando com muito capricho. Deixem tudo bem bonito e bem caprichado. Um beijo, bom final de semana. Curtam aí algumas musiquinhas já de festa junina, que semana que vem tem mais. Um beijo!